E no vídeo de hoje, Natal Mágico 2024. Roda a vinheta. Pois o mágico da vida é você.
Espero que vocês tenham curtido esse vídeo Natal Mágico 2024 aqui no HOPI HARI. Vem pro HOPI HARI. Deixa nos comentários se vocês gostaram do vídeo, se vocês querem vir aqui no evento. Deixa um hype no vídeo e compartilhe. Valeu!